de Assis. É, meu filho, tudo bom? Bom? Tudo bem? Ah, tudo bem. Dona Rosinha? Dona Rosinha tá ótima. Uma flor. Seu Brandão? O Brandão? O que é que tem o Brandão? É que... eu só tava comentando aí. Comentando o quê, rapaz? Não, né? Comentando aí. Amizade aí. Difícil no amor. É atrasado. Saber renunciar. Ideia de Jacu.